Aí, ó, já estamos carregando aqui, ó, o chevetel aí. Não vai ficar nem brabo, ó. Carregar a panela aí. A panela de pressão, a panela vai cozinhar. A mandioca. Pega ela, um litrinho aqui d'água. É, aí como é que tá a carga aí? Como é que é o seu nome? Alcedir. Alcedir aí, gente. Veio lá de Toledo aí pescar com nós aí, espantar onça. Já tá fazendo uma aposta com o chevetel aí, ó. Com o chevetel, a Chiquinha. Valeu o quê, chevetel? Aposta? Um saco de milho. Um saco de milho. É. Mas não vale pegar o peixe do seu pai, do seu maduro, da Chiquinha. Ah, é só o que ele pegar mesmo. Só o que ele pegar. Aí, chapéu. Então, que bom. A nossa também é quando você andou, você é porco, é um só. É. É por peixe, né? A carga tá bruta aí. Tá. Ah, tá bom, né? Já estreando a bota aí, né, chapéu? Ele trouxe a bota pra nós, ó, bota nova agora, hein? Uniformizado. Dia 7 de setembro já uniforme da. É verdade, o verde. Eu ia falar o verde e amarelo, mas é azul e amarelo. Mesma cor já tem, né? Pra gente pegar os butos. Ó. Oh. Isso aí, né? Tá indo aqui a Sorinda. Esqueci o seu nome aqui. Serguinho e a Chiquinha. E o seu maluco tá indo ali da frente, de moto. Daqui a pouco ele vai parar ali pra arrancar minhoca, né? É, mas vai arrancar umas minhocas, gente. Acompanhando aí. Caramba, aqui, gente, pra arrancar umas minhocas. Aí, você viu aí, ó, lagoa bonita. Aí dá pra Chiquinha e Chapetel dar umas voltas de caiaque dentro. Tomar um banho? Aí. Tem, nós já fizemos muitos vídeos aqui, hein? É. É, a lagoa do Rio Ferrugem. Ah, é, aqui você pega. É. Tem lambari. Vamos arrancar as minhocas aqui, gente. Estamos indo aí pro Rio Dequai pegar os brutos. Aí. Uns 5 quilos de minhoca aí, ó. Espanta a onça, seu Petel. Aham. Olha lá, dona Florinda tá soltada no meio do matagal lá. Espanta a onça, dona Florinda. Chiquinha. Aí. Olha só, seu Petel, as tava no brejo que tem mais. Vem aqui filmar aqui, dona Florinda, que daí eu vou arrancar também. Cada minhoca é 3 peixes, né? Chapetel tá fazendo uma aposta bruta hoje, hein, Chapetel? É. Vai ter que comer um churrasco primeiro pra começar, né? É. Tô pensando aonde nós vai pôr todos os peixes, né? Pegar hoje. Churrasco. Quem que vai vir buscar todos os peixes pra pegar hoje? Tem, chapéu? Ó. Tá vendo? Aí não brinca com o serviço não, né, chapéu? Olha tanto aqui. Acompanha aí, galera. Já nós chegamos. Aqui embaixo tem uma. Na beira do rio. Vamos que vamos. Então é isso aí. Estamos aqui. Captação de minhoca. Vai dar muita minhoca, hein? Aí, 4 arrancando minhoca, ó. Seu Madruga, imagina Chiquinha, Chepetel e o Alcedir. Alcedir. Veio visitar nós. E já tá mandando ver já na arrancação de minhoca. Ele não brinca em serviço, não. Vem lá de Toledo, Paraná. Isso. Também eu já tô ensinando as minhocas. Ah, sim, ó. É isso. Eita! Quantos quilos dá? Ah, uns 10 quilos. 10 quilos. 10 quilos.
Chama na capa. Aí, ó. Chegamos, chegamos. Ah, agora era só conhecer só pelo YouTube, agora tá ao vivo. Agora vamos ver se é verdade que tem peixe, né? É, isso aí que é o... É isso aí que vamos ver. Orange tá aí, Orange. Até não vai perder o saco de mim não, né, Chapetel? Ah, vai. Né? Tava falando pra ele, Davi, ele vai ter que semana que vem catar mim de novo. Aí, ó. Vou deixar espaço aqui atrás reservado. Chegamos aqui, gente, nosso rancho. Organizando aqui a tralha aqui, ó. Vamos inventar uma mesa com essa pia aqui pra depois, né? Ajeitar o almoço, né, Chiquinha? É. Espanta onça, Chiquinha. Tá onça. Chapetel. O pescador já foi pescar? Já. Opa, não brinca de serviço não, hein? Ele vai ganhar a foto, Chapetel. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem for assistir à noite. Vamos agradecer a Deus aí, gente, por a vida, por a saúde, por nos proteger, livrar de todo mal, todo perigo. Sejam todos bem-vindos a um vídeo aí. Que Deus abençoe cada um de vocês aí do outro lado da tela, curtindo, compartilhando. Seja bem-vindo aí também ao Cid aí de Toledo, Paraná. É. Educar os brutos aí, ó. E a aposta já tá correndo, já dá uma olhada. Olha a estrutura lá. Eu, pra começar, não vou perder pro Chapetel, não. Já vou armar uma. Se inscreva, compartilha. E vamos ver o que, que Deus vai preparar pra nós. A pescaria aí. A água tá bastante fria. Mas vamos ver se nós pegamos uns brutos aí. Beleza. E o canal e ajudar eu a ganhar a aposta. É. Vou torcer pra mim também, não só pro Chapetel, né? Bora, Deus no comando, gente. Bora pro vídeo. Aí, ó, já estreando as botas pra ele, ó. Aí, ó. Pra espantar as onças lá no Toledo lá, ó. Aí sim, ó. Certo, bom. Aí sim. Tá precisando um boné bom desses mesmo. Aí, tá, vamos mudar, né? É, já. Beleza, obrigado, gente. Aí, chama na capa. Aí já. Já aí. Mudamos de boné agora. Aí. Já mudamos o visual. Bem melhor agora, né? Agora sim. Agora dá pra aposentar esse. Bora pegar. Obrigado, gente. Obrigado. Opa, nós que agradecemos, obrigado por ter vindo pescar aí com nós. Vamos começar a pescaria. E já tá pescando com milho aí. Com milho, vou fazer uma massinha. Aí, a massa. Massa de farelo de soja. Uhum. E minhoca. Opa. A gente vai dar. Vamos ver. Pra não perder, eu vou. Vou pôr tudo que é tipo de isca. Aí, ó. Não posso perder essa aposta. Ei, Chiquinha. Chiquinha vai apostar valer um saco de milho também, Chiquinha? Aí, aí, é dois agora, dois sacos de milho. Dez sacos de milho. Chiquinha, dez sacos aí já é muito. Chiquinha falou que vai apostar valer dez sacos agora. Olha lá, o Chapetel tá concentrado, não tá nem piscando. Ei, Chapetel, vamos ver até noite. Já tá que tá dando o que tem ali naquela varinha ali. Peraí, Chiquinha. Nem tá respirando direito. A aposta vai ser por peixe, né? Por peixe. Aí. A maior quantidade de peixe que ganha. É. Bora. Bora lá. Oh, meu primeiro do dia aqui, gente. Ó, a ponta da linha, ó. Aí. Rabinho vermelho, ó. Quantos quilos, Chapetel? 1 quilo. Foi o primeiro sair do enrosco? Opa, já saí do enrosco. Aí. Vamos, Chiquinho. Bonito, hein? Quantos quilos, Chiquinha? Mata a onça, Chapetel. Aí, ó, você já arranquei o frito. Aí. Ah, então não tá valendo a foto. Não, Chapetel, não. Tá bom, Vamos lá. 0,25 e 0,40. É, a 0,30 é boa. É boa. Essa aí já dá. Nós esqueceu de trazer a nossa linha, né? Tem um carretel lá, mas nós usa mais a linha 0,30 aqui. Já deixa de anzol. Vamos lá, não pegar. Beleza. Aí a caixa, vamos lá. Aí, gente, ele tá fazendo a massa aí, ó. É massa de farelo e soja, gente. Rapaz. Aí sim, hein.
fazendo aqui na tampa, porque eu esqueci o pote. Ah, tá. Não improviso. Mas é importante. Então a massa fica lá. Ela fica bem firme, né? Bem firme e bem ligando. Ah, e aqui a nossa serva aí é com soja, milho, com soja, mandioca. Então, aqui é farelo de soja. Aí. Farelo de soja, né? Ele não vai pros peixes nem fica nem bravo. Não, não fica nem bravo. E ela pode ver que ela fica bem... Bem firme, bem ligante, né? Bem firme. Não solta na água. Olha. É uma coisa bem interessante. Dona Florinda tá lavando as gavetas da pia lá, ó. Aí sim. Quantos quilos, Chiquinha? Ó, opa! Quase que eu tirei outro do enrosco aqui, hein? Chegou a cantar a linha. Quer ver? Aí, isso aqui é o Rio Dequai, gente. Aí, ó. Mais um. Apanhar isso aqui na vara de trair e pegar uma bocuda daqui a pouco, ó. Bonito, hein? O Chapetel já tirou o primeiro. Aí. Aí. Quantos quilos, Chapetel? 2 quilos. Tá, espanta a onça. Gente, estão subindo ali pra riba ali, mais Chiquinha. O Chapetel tá pescando aí. O rapazão tá lá embaixo. Eu já esqueci o nome dele, tem que falar rapazão. Alcenir. É isso. Vamos subir ali pra riba, mais Chiquinha, aí, batendo os poços aí. É. Chamar os brutos na capa, hein. Daqui a pouco nós volta pra mexer com o almoço. Acarrou essa rua. Uhul! Gente, o rastro da onça aqui, ó. Já passou aqui, ó. Viu? Aí, gente, chegando nesse ponto aqui, ó. O rio divide lá pra riba. Opa! Já puxou um bruto aqui, ó. Divide lá em riba, vem o rio daí e vem dali também, ó. É um rio só. É que lá pra riba eles, lá na parte de cima um pouco, uns 300 metros, ele divide em dois. Puxa, aqui na pipoca aí, ó, não fica nem braba. Opa! Olha o tamanho desse chapa. Aí, Chiquinha. Aí. Tamanho do lambari, ó. Rapaz. Quantos quilos, Chiquinha? 7 quilos. Pegar mais. Bonito, hein, gente, ó. Que não conhece por lambari tambiú. Opa, Chiquinha. Bruta. Aí, ó. Maior do que o que eu peguei, Chiquinha. É. Olha aí, gente. É. Tá vendo a mancha no meio dela? É. É peixe de couro, bocou ele, hein, Chiquinha? É. Foi do outro lado. Os dois lados, gente. Ele escapou por um fiapo. Isso aí é pintado, ó. É. Eu creio que deve ser pintado, ó. É. Quantos quilos, Chiquinha? Opa, a minha vara. São 7 quilos. Opa, quase carregou minha vara embora. Quantos quilos? 7 quilos. Vou pegar mais. Tá vendo, gente, que o peixe, ele escapou, hein, Chiquinha? Sim. De algum peixe, ó. É. Pega mais. Vou pegar mais. Perdi um piau aqui, gente. Ele tava no anzol, eu achando que era enrosco. Aí quando eu soltei a linha pra chumbada, movimentar a chumbada pra sair do enrosco, e era o piau. Aí correu aqui pro meio da grama aqui. Aí acabei perdendo o peixe. É isso aí, a espada da pescaria. Subimos um pouco de rio acima aí. Daqui a pouco mais descer de volta, que já tá. Tá dando fome, hein? Bora espantar as onças. A rua! Faca roxa, rua! Ó. Gente, esse piau tá esperto, gente. Se belisca bem devagarzinho. Já perdi várias puxadas. Aí, de repente, ele corre a linha. Agora, tô pescando com filé de lambari. Oh, que mata abençoada aí, ó. Vai, bruto. Puxa aí, bruto, de novo.
Mas vamos que vamos aí. E aí, gente? Aí. E não tem ideia o quanto que esse lambari tira a isca, gente. E é difícil deixar o outro peixe chegar na isca. Ele, o bicho é ligeiro, ó. Aí. Bora pegar mais. Gente. Gente. É monstro. Aguenta, anzol. Aguenta, anzol. Bruto. Ai, chegou a cansar meu braço. Garoto. Aí, bruto. Graças a Deus. Depois de quantas fisgadas que eu perdi, saiu o bruto, gente. Olha. Bruto. Brigou bonito, hein? Aí. Ó. Olha o tamanho do lapa, gente. Eita, bruto. Uhul. Olha. Isso aqui sim, hein? Aí. Top de linha. Tamanho desse piau. Ó. Ó a boca dele. Piar três pintas. Seis. Tem três desse lado e três do outro. Olha. Bonito, ó. Ó, gente. Dá uma olhada. Dá uma olhada no tamanho do bruto, gente. Ó. Bonito, ó. Ó. Uou. Vai pro óleo, bruto. Chegar lá, vou medir ele, gente. Oferecer esse piau aí, ó. Pra todo seguidor do nosso canal aí, ó. Mas brigou muito tempo, gente, pra mim tirar. É porque eu com ele na linha, deu trabalho pra mim ligar o celular pra filmar. Mas o bicho brigou, hein. Ó. 15 dias pra passar na frente da câmera. Vou lá medir ele, se tiver a trena lá. Se a trena tiver lá, eu vou medir ele. Acompanha aí. Top de linha. Aí, gente. Brutão. Vou descendo pra lá, gente. Depois de... Eu tinha perdido já duas fisgadas de piau, gente. Escapou. Um abriu o anzol. E o outro... Achei que era lambari. Aqui tem que passar na barranca do rio. O outro achei que era lambari e era um piau. Escapou. Ai, gente, perdi minha faca. Voltei pra trás. Fui passando o pé na grama, passando. Até que eu achei, ó. Rapaz do céu. É um fã do canal aí que mandou. Eu não lembro nem o nome, que faz tempo. Agora tô chegando pra perto do rancho, gente. Tá vendo? Parece que eles já acenderam a churrasqueira, hein? Oi! Ah, a panela de... Eu senti o cheiro lá de fumaça lá embaixo, falei. Aí. Tinha perdido aí, sim. Aí é bruto. Quantos quilos, Chapetel? Aí, aí. Mede ele aqui pra nós, Chapetel. O pessoal tem noção do tamanho do bruto. Cheiro bom, hein? Tá bom o cheiro, né? Acho que mas deu mais 2 minutos pra você chegar, senão, né? Não ia ficar sem churrasco? Sem churrasco. Começou com medo, começou com medo. Mas tem que fazer isso mesmo, ó. Chamar na capa. Eu comecei a ficar preocupada, eu falei, você não conhece esse rio? Meu Deus. Ainda bem que você conhece o rio. Aí, gente, vamos ver a medida aí pra vocês terem uma ideia do tamanho do bruto. Esse bruto aí, eu vou falar pra você, o bicho brigou na linha bonita, hein? Olha lá, tá o começo lá. 36 centímetros, gente. Ó. Quase certinho, foi 35. Olha lá, 36. Errou por um, então, falou aí 35. Aí quantos quilos, Chiquinha? Um 10 quilos. Aí, pega o bruto aí pra sentir o peso. Aí. Então, eu peguei. Dá um 30 quilos. Hã?
Eu peguei umas quantas puxadas ali. Aham. Uhum. É, mas esses bichos... Pegou cinco. O Chapetel ganhou então? Tá ganhando por enquanto? É, mas a pesca não acabou ainda, né? Ah, o dia inteiro ainda. Você sabe como é que é? Eles estão beliscando a mesma coisa que fosse um lambari. É? É. Nada, só uma beliscadinha eles dão. E o meu também, eu perdi uns quantos ali. Eu tava quase doido. Na minhoca. Ah, na minhoca eu também peguei no filé do lambari. Olha, sobrou um pouquinho pra você ainda. Aí não vou ficar nem bravo não, hein? Sobrou um pouquinho, mais um pouco pra você ter. Você demora. Rapaz. Vai já começar, ninguém aguentou. Já comeram uns 2 quilos já? Já uns 2 quilos. Pegar firme aí também. Já foram 2 quilos. Tá puxando bem lá pra cima. Peguei uns par de lambarizão. Só que eu tava perdendo muita puxada e com o anzol não era adequado pra piau. Aí até que eu achei um anzol da perna mais comprida aí, que eu peguei isso aí, esse bruto. Enquanto você não pegou, você não dei. Ah, não, falei, tem que sair do enrosco, ou é, sai do enrosco. Tava tentando. Vai saber se tem carne lá ou não. É, eu pensei assim, tomara que já acenda churrasqueiro, porque que eu tô com a fome que eu vou falar, hein. Pra ajudar eu perdi a faca, falei, não, tem que achar. Voltei, duas vezes voltei pra trás, até que eu achei. Olha, aí. E prestar, não sei, mas vamos. Olha. Vamos ver aqui. Tá. Cadê aqui? Boa, né? Que delícia, hein? Mandioca tá cozinhando a pressão, né? Tá, acabei. Vamos ver se cozinhou. Tirar a pressão aí, agora pra ver. O gelo pra apanhar no refrigerante. Ver se ela saiu do enrosco. Bora comer carne. Que carne que é essa? Ou... Essa é contra filé. Contra filé é bisteca dupla, na verdade. Ah, tá. Ó. Bonito, hein? O Chapetel já comeu quantos quilos, Chapetel? 10 quilos. E esse aqui? Aqui. As mosquinhas voando aí, gente, isso aí é normal, isso aí. Isso aí é da natureza. E hoje tem bastante. É. Tem bastante. É porque esquentou um pouco mais, né? É. Também tem esse pedaço aí pra... Uhum. Ó, oh, gente, oferecer churrasco aí pra toda essa galera abençoada aí. Acompanhou o nosso canal. E aí educa, né, Chapetel? É. Chapetel pegou 5, Chapetel? É. Lambari? É, acho que ele foi lá e duas foi. Duas joaninhas, 3 lambari. Queria ver o que ele conversou com esses peixes, porque eu não peguei nenhum até agora. Combinei tudo com eles. Eu também, acho que ontem já deu uma combinada com eles. A Chiquinha pegou um. E aí, mas tem uma tarde aí. É. Tarde é comprida, né? Ah, eu vi um dourado na beiradinha assim, ó. Olha. Na beiradinha assim. Lá aí? Pra cima. É. Nossa. Peguei o lambari com o pintado bocô nele, arrancou toda a escama dele. Tá sem a escama. E aqui é peixe de cor, né? Que se fosse de dentro ele não existia mais. Ah, aqui, ó, agora? É, ali em cima. Então os peixes tá pra cima? É. Porque os peixes, eles não ficam... Aqui pra cima puxou bem, mano. Eles ficam um pouco na serra, um pouco... Aí fica andando, né? Pra lá e pra cá. É, eu fiquei meio parado aí, não quis ir muito, medo da onça. O Chapetel não deu os gritos pra espantar a onça. Ah, então espanta, Chapetel. Ah, você não espantou a onça ainda, não? Agora ela corre. Agora ela vai. Agora o grito foi bruto, né? Oi, mandioquinha, ó. E cozinhou bem, né? Uhum. Eu não tava querendo trazer da branca achando que não ia cozinhar. Cozinhou. Oferecer churrasco aí pra toda a galera aí do canal aí, pros patrocinadores do canal, né, Chapetel? É. José Divino, de Uma Goiás, e Uma Goiás. Tá bom. E todos aí que acompanham o canal. Bora chamar na capa aí. Você não fica nem brabo não, Chapetel, com churrasquinho, não? Não. E a Chiquinha? Não. Não, você, Nelson. Eu. Chama a pia aqui, gente, pro lado de fora, pra servir de mesa também, ó. Porque lá dentro lá é só quando tá chovendo, né? Porque. Porque é muito calor. Cada lona esquenta. Quando tá chuva, frio é bom. Aí. Tá com a churrasqueira agora, eu não fico nem bravo. Não. O Chapetel já comeu? É, não é preocupado que não ia sobrar carne pra vocês.
Já comeu pouco, né? Já vamos deixar um pouco pro seu Madruga. Aí. Eu já tô é com dois garfos, porque eu acho que já deu tontura de tanta fome. Bora chamar lá. Aí, ó. Uma linguiçinha aí também, eu não fico nem bravo. Falei, enquanto eu não tirar um do enrosco, eu não desço pro rancho. Olha, e eu seguro esse pé, o bicho emborcou essa vara ali, ó. Quase quebrava. Aí a linha cantando e eu tentando ligar o celular. Eita. Aí quando eu liguei, ele já tava bem cansado já. Mas que se você deixar ele entrar debaixo dessas gramas aí, tchau. Esquece. E daí você não. Ele vai lá, ele enrola e rebenta a linha e some. E essas gramas elas vão por baixo? Assim, é, tá vendo? Ô, Chiquinha. Deu sono, Chiquinha? Ó, deu mesmo. Deu muito antes catando milho. Aí. Foi todo mundo catar milho? Foi, nós tudo. Catemos uns par de. Uns 60 sacos de milho. Tem milho pra fazer a aposta, doidado. Sobre isso aí, não se preocupa, não. Eu já vou levar. É. Eita, olha aí. É. É o dia inteiro. Calma. Tava dando uma chance, tem que ser um desanimado. Olha aí, ó. Aí esse aqui não vai ficar nem brabo, hein? Aí, ó. É, talvez a corda não aguenta. Ó, chegou balangar. Quero ver balangar, hein? Aí, Chiquinho. Lá, pra tirar o som. Quer que eu ponha você lá dentro? A rede pra você deitar. É? É, então deita lá. Tá com medo? Aí não tem onça, não. Cai não. Não cai não. Se cair, né? Se cair do chão não passa. Não, é só assim. Se ficar muito alto, eu vou cuidar mais um pouco da churrasqueira aqui. É isso aí, gente. Se inscreve, compartilha. Muito obrigado a todos aí do outro lado da tela aí. Se inscrevendo, compartilhando, assistindo o vídeo do começo ao fim. Fique todo com Deus aí. É, finalizando mais um vídeo aí, mas vai acompanhar mais pescaria aí. Vai ter tarde, vai ter mais. É, o bambu vai continuar estralando aí. Agora de tarde vai começar a. É. Aposta de tarde. É, a aposta ainda continua, hein? Amanhã foi só um aquecimento. Agora de tarde que vai dar bom. Aí, seu Petel. De manhã só foi pra aquecer. É. Por enquanto, seu Petel pegou 5, eu peguei um. Eu peguei 4, 3 lambari. Só vale que trouxe, hein? É. Não, cadê o pote? O pote tá aí. Tá dentro do pote de minhoca. Eita, mas gente. Se inscreve, compartilha, vamos pescar mais aí, vamos estar encerrando por aqui para o vídeo não ficar muito longo, mas a pescaria continua aí, vai mandar algum salve para alguém aí, fica à vontade. Um abraço para toda a galera do pescador, e vamos acompanhando os vídeos, quem não for inscrito se inscreve e vamos atrás de nós, vamos ver o que vai sair na aposta do CPT até de tarde. É. Deus no comando, até o próximo vídeo, em nome de Jesus Cristo. Bota a onça, Chico. Então, e quem compartilha pra testemunho? Dona Florinda. Valeu. E aí, gente, Petel pegou, os peixes que o Petel pegou, ó. Ó, e aqui tá os lambarinhos que eu peguei. Bom, aqui é o piau. E até o próximo vídeo. Quantos quilos? Um quilo. Aí. Aí, ó, Chico Petel, eu perdi a aposta. Quantos peixes pegou hoje? Mas não pegar faz parte da pescaria. Mais, e o. Amanhã tem mais. Ó, GPT, vou pagar minha aposta. Vou te dar uma lanterna.
e um canivete multiuso. Ele tem abridor de garrafa, tem canivete. Segura aqui que tem. Ele tem. Consegui abrir tudo. Ele tem uma chave Phillips. Ele tem um abridor de rolha. Aí, tem até chave nele. A bandeira tem. Aí, Júpiter, né? Consertar a moto velha na estrada. Aqui, isso aqui tem uma tesoura aqui também. Deixa eu tentar abrir isso aqui. Tesoura pra cortar a linha. É, tá aqui a tesoura. Como é que abre essa tesoura? Aí, ó. Mas abriu ali sem. Sem a instrução de um profissional, não entra, não. Não entra esse aí, mas tem desse lado que tem uma tesoura. Olha o rosca aí. Ah, tem um garfo em a unha. É, olha só. Ó, conseguiu? Quase. É durinho. Aí, ah, ó, tá. Tem uma tesourinha pra você cortar a linha. Ó. Vira ela de lado assim pra não mostrar pro pessoal. Tem uma tesourinha ali. Aqui, ó, uma tesourinha pra cortar a linha. Ó. Oh. Isso é um multiuso. Aí você pode levar. Isso aqui é pra abrir rolha. Que é isso? Rolha de vinho, de é. Garrafa, se tiver. Isso aqui é uma chave Phillips. Aí, ó. Tem pra regular a lenta da moto, Chapetel. Uma lixa de unha, um abridor de garrafa e um canivete. É. E a tesoura. E um abridor de coisa também. 10 peças só no canivete. Tá aí, Chapetel. Perdi a aposta e foi. Obrigado aí. E vou ficar sem o saco de milho. Não, vamos levar. Vai levar igual, né, Chapetel? O milho. Pra tratar dos bichos lá no. O milho vai deixar fazer a serra. Então. Pra tratar dos bichos seus lá no sítio. Isso aí. Aí. Tá vendo? Valeu, obrigado aí. Beleza. Obrigado. E põe aqui, ó. Obrigado. Aposta perdida, aposta paga. Obrigado. Beleza. Deus abençoe.